Exatamente. Já, não, é preciso continuar, é, a reforçar a ideia. Aí, pronto, tá bem. Isso aqui. Isso aqui. Tanto verde. What the fuck? Hã? Pegou as skins. Ah, tá tudo bugado. Não acredito que toda a gente seja assim. Claro que não, eu estou bugado. Também eu. Ah, ok. Sou roxo e azul. Passei, passei galera, meu bem passado como bife. Há uns que não estão bugados dele. Muitos É. poucos. Quer dizer, não sei se estão bugados, mas pelo menos tem alguma coisa. Os outros são todos bola, são todos normais. Mas há um tomate. Só um tomate? Isto parece o jogo no início, toda a gente estava assim. A ver, está ali um gajo com uma cena de boxista. Está ali uma tomateira, é verdade. Matéria. Está ali um cão, não, já foi o cão. Está ali um daqueles. Um dos acolotros. Ah, mas muito poucos mesmo. Está ali uma avestruz também, que é uma galinha. Olha que sou estupidice, avestruz. Testas? Testes. Agora, win this one, I have... Win it yet. Isso não soa bem. Haven't won it yet. É. Jump through the hose to score points. The hose. The hose. Jump through the hose. Pronto, estamos todos bugados. Como se fizeram? Vá para o caralho. Ah, pô, caralho. Merda. A sério. Foda-se, pá. Gente. Ah, já estou. You're fucked. Why? Because yet? You're fucked. Oh yeah? Oh no, you're not, baby. Oh wait. You gotta get to the finish. Woo. Yeah. I'm the best. Is it okay? The beast, the best. Eu nem sei o que é que disse. Pois. Pois. Tu és maluco, tu és? Tu também. Está aqui no chão. Ah, é o carregador do comando. Ai, eu odeio o meu profissionalismo às vezes. Filha da puta. Connection error. Não, que vai ver. Acaba lá esse jogo. Ainda mais inconsistente em termos de fidelidade. Para mim, não.
Para mim, sim. Snaaaaa. Snap. Harry Maguire. Quem? Harry Maguire. Ah, Harry Maguire. A chegar a bola e foi assim que saiu, pá. Maguire. Não tenho equipa. Hã? Qualified. O Rappan. O jogo não. O jogo não. O jogo não começou. Deve ter sido mais gente aqui do que eu. Digo eu, não. Tu caiu e outro. What? Pois. Então o quê? Final? Não sei, puto, não sei o que é que está a passar. Então, quem está a passar? O que estás a ver agora? Nada, vamos ver, ele tá, vai dizer o que é que é. Deve ser final? Penguin Pursuit. What? Um para um? É, pois, é isso. Bugou completamente, meu. O quê? Aconteceu agora? Nada, é mesmo um para um, mas estão aqui três equipas, supostamente. Qualified outra vez. Pois, O que é que não há equipa. passa? Não sei, agora vou ver o que calha. És capaz de ganhar este? Sei lá. Só se vai dar para jogar, what the fuck? Eu pus o skate! Quê? Onde é que eu pus o biscoito? Ah, Martial! Caralho! Oh, Martial! Oh! Martial! Oh! Agora aquele é o finais. Então, finais um pouco. Finais do bom, meu, que é isso? Não sei. Ah, que estupidez! Pronto, não sei do biscoito. Tentar ver a bola. Eu vou tentar, né? De novo, ocasião. Coisa estranha. O jogo bugou com quantos gems? Eu só tenho certo. Menos fico mais contente que não aconteça só a mim. E tu, por alguma razão, foste escolhido. E a seguir. Rapaz, não me deixa apanhá-lo. Pronto, fica aí, tio. Não sei porque é que os ranks sempre procuram hoje. Eu percebi, não percebo. Se ganhas muito, ah? Mas acaba, caralho. Foda-se. Mas já está já o buraco, não? É pá, mas nada especial. Eu ia para cima dele e andava a esburacar lá do. É o que eu tenho estado a fazer o jogo todo, mano. E não há contusões, o gajo não se vai. Mano, puta, há mais espaço.
Quase que me fodi agora, agarrou. So weird to find the level. Deal gone. Jesus Christ, que seca! Foco! Ganhei! Nem o vi a cair! Pronto, vitória! Não, então, hã? Ah, acabou o tempo! Ganhamos os dois! Foda-se, meu! Que final mais estúpida! Ei! Que perfeito disparado! I'm ready.